Olá, malta do YouTube, estou então aqui de volta ao GTA San Andreas, pessoal. Estou aqui de volta com o CJ, né? Continuar onde fiquei. E os últimos dois. No último vídeo, ficámos a conhecer o OG Locke. O OG Locke, é a verdade. O Jeffrey. Pronto, ajudámos a lá apanhar lá um. A apanhar lá um gajo que lhe roubou umas rimas na prisão, tipo, cena altamente dramática, como vocês viram, né? Mais para a comédia do que para o drama. E então ajudámos a apanhá-lo, fomos levá-lo ao Burger Shot e neste momento ele está lá a trabalhar como técnico sanitário. Ou seja, técnico de limpezas, basicamente. E a missão que ele, tem ali, a missão que está lá no. Aquela missão que está lá com ele, eu para já não a posso fazer aqui em vídeo porque envolve uma música. Envolve uma música e por causa dos direitos do YouTube eu não posso postar essa missão aqui na série. Pronto. Infelizmente não vou poder postar essa missão, mas toda a gente conhece, já conhece essa missão, portanto é com muita pena mesmo que eu não vou poder fazer isso. Bem, então temos aqui missões, entretanto, temos aqui uma missão com o Ryder, temos outra com o Sweet e temos lá uma afã com o Big Smoke. E eu se calhar vou fazer a missãozinha agora, começar aqui já o vídeo com uma missão com o Ryder. É isso mesmo. Volte entre o meio-dia e as 20. Ah, é? Então, sendo assim, não comece com o. Não comece com o Ryder. Vamos para o Big Smoke. E a missão do Ryder será a seguir. Leva aqui pick-up do Ryder emprestada. Ele não se importa. E pronto. Ok, vamos aqui disparar sobre mim. Vamos lá para a missão. Oh, tem Penny. Asshole. Yo, Carl, see you around. Fuck they doing over here anyway. Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mr. Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl. Yeah, whatever you say. The gang is real important, CJ. You know that. You down to represent, baby? Yeah. Look, my cousin is coming in town from Maine, Carl. I got to go scoop her up. All right, then. Come on. Hey, vamos lá então. Ver uma prima do supostamente do Sweet que está a chegar do México. E aí, vamos seguir então aqui o caminho. No reason. I just wanted to get in the car bootleg. Oh yeah. Yeah, man, just cool out, homie. Just chill. Your cousin coming here from Mexico. Yeah, me and her go way back, way back. Ah, Smoke, you full of shit. Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin. Ah, ok. É, uma prima está a chegar do México. Tá bem. O CJ já está a ver o filme todo. What? No, that ain't nice. Coffee, yo.
up El Guido before I blow your brains out all over the patio. Chinga tu madre, pendejo. Man, then get the fuck this, man. Fuck this. Get him smoke. Get this shit. Get what you talking about. Yeah, fuck the big smoke. Remember that night. Ok, aquele já foi. Adorei o chinga tu madre pendejo. É muito bom. Mas é gordinho. Já não te aguentas nas canetas. E o chiquinho vou ter que o apanhar também. Ei, é o CJ meu. Tampa. Olha. Era aí que vamos cortar aqui caminho. Oh, companheira. Ah, filha da mãe, meu. Filha da... Bem, tenta tiro nas costas. Morre, pá! Pronto, missão cumprida. Easy peasy lemon squeezy. Ah, CJ, só vi. Ainda ganhei para aí $1,000 a fazer esta missão. Entretanto, mais um grafite feito. Bem, e eu estou numa zona um bocado arriscada. Eu estou numa zona em que estou mesmo a pedir pancada no corpinho. Olha este Chico Mitra aqui. Ah, dá cá a arma. Oh, está aqui um carro, maravilha. Vamos lá aqui apanhar este carrito. Ui. Pois, estar no território dos balas é mesmo estar a pedir pancada no corpinho. Portanto, antes que os gajos me deem uns balazos, bem, entretanto atropelei ali uma pessoa, pena. São coisas que acontecem. Bem, e fiz então uma primeira missão aqui. Oh, desculpa lá, meu, não te vi. Oh, maravilha. Maravilha. Bem, fiz então aqui a missão com o Smoke. Missão bem, bem simples. Portanto, agora vamos para a missão com o Ryder. Agora já vai dar. Invasão domiciliar. O que é que este gajo está a fazer, meu? What you doing? Digging grave? Damn, where the fuck I put it, man? Put what, nigga? Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things. What thing, fool? My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither. I'm down. Let's roll. Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here. Nigga, fuck you. Damn! Man, you want some of this? Nah, man. I'm cool on that. Where we going? This tilt overlooking East Beach. Better yet, you better wait until it's dark. Catch the motherfucker while you're in bed. Yeah, I'm feeling that. Yeah, that's it. That's it. Come on, nigga. What you waiting for? Let it go. Vamos lá então. Where is this old motherfucker? When the hell is this? Relax, man. We ain't there yet. Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mr. Right. Shut up. You can't stop me. Who can't? Whatever. Bem.
Este Ryder, meu, pica miolos do caraças, meu. Sempre para chatear a mãe no CJ, meu. Nix, chato, meu. Mas ao mesmo tempo é um carismático do caraças. É de um carisma enorme este Ryder. Aliás, todas as personagens no GTA San Andreas são sem dúvida carismáticas e já passaram 20 anos desde que este jogo saiu e continua a ser continua a envelhecer bem, sério, a envelhecer muito bem este jogo e é um jogo que quem adora GTA nunca se vai fartar deste GTA, sério, nunca se vai fartar. Eu falo por mim porque é o meu preferido e eu nunca me canso de jogar. Já o passei, posso dizer que já o passei para aí umas 6 ou 7 vezes e esta deve ser para aí a 8ª vez que eu estou a passar, mas desta vez no YouTube e a partilhar convosco a experiência deste jogo e a história. Bem, vamos lá então. Let's creep in, grab the guns, and bounce out. GG, I got it ninja style. Come out, you old bastard! Shut up! Stop me, you buster car! Okay, fool, in you go. I'll keep watch. Andas que nenhuma, oh Ryder, Phoenix. Não queres fazer mais barulho? Só o CJ. Ali com a máscarazinha. Ah, aqui o velho está a dormir. Vamos lá ver se não acordamos o velho. Ih, ainda por cima está a dormir com uma shotgun mesmo ali, mesmo por cima dele. Ai, estás a brincar comigo. Bem. Vamos então roubar aqui uma primeira caixa. Oh. Vamos roubar esta. Vamos devagarinho. Devagarinho, nas calmas. É, aqui tem mesmo que ser com muita calma. É, só se ouve o ressonar dele. Muito bom. Bom, a primeira caixa está aí. Até o nascer do sol temos muito tempo. Ui, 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 ui. Tenho cuidado para não fazer tanto barulho. Eu acho que havia aqui uma caixa... Ah, exatamente. Há uma caixa aqui. Ah, vamos nós outra vez devagarinho. Nas calmas. Vamos lá ver se conseguimos fazer ver se consigo fazer a limpeza toda das caixas todas. Eu estou a começar pela. Pronto, as caixas aqui de cima. Porque são as que estão mais longe. Ah, vamos nos baixar. Oi. Ter cuidado aqui. Não fazer barulho. Fazer o mínimo barulho possível. Bem, temos ainda 4 minutos até o nascer do sol. 4 minutos que equivale neste caso a 4 horas. Portanto. Na boa. Acho que vamos conseguir trazer todas. Acho que só falta uma. Fazer barulho demais, procuro ser sorrateiro. Ah,
E acho que esta é a última, se não estou em erro. Ok, ainda há mais? Não há mais alguma caixa? Afinal, ainda há aqui outra. Oh, então vai ser tranquilo. Acho que afinal ainda havia aqui esta e eu não tinha reparado. Acho que esta é a última. Bem, o velho está mesmo a bezerrá-las, meu. Isto também... Se o gajo acorda, corrido a tiro de caçadeira logo. Acho que apanhei todas. Agora sim. Vamos embora na boa. Estilo ninja. O velho nem se apercebeu que estivemos lá. E cá vamos nós. E a ginzinha tranquila. Man, I give up the water if you give up being a buster. Hold it right there, homie. Buster? Forget it. Forget you, fool. One day, you're gonna wish you hadn't pissed me off. Did I hear something? Sound like the buster complaining again. Man, this is childish. And I ain't talking to you no more, fool. Bem, não para de... Meu, mas tu queres morrer aqui, meu? Queres ser atropelado? E pronto, missão cumprida. You see, I told you, simple. Yeah, that was a real breeze. Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie. Você pode roubar casas à noite quando não estiver em uma missão. Muitas casas podem ser invadidas e os bens podem ser roubados dos proprietários. Você precisa entrar neste tipo de van para iniciar o roubo. Carrega o caminhão e leva-o de volta para o depósito. Ok. Ok, look, I'm tired. I'll see you later. Alright, Holmes. Just think about what I said. E missão cumprida. Missão cumprida. E, entretanto, temos aqui mais um tagzinho para fazer. E vão 29. 29. E eu, se não estou em erro, aqui para a frente havia mais uns. Havia mais. Tenho uma vaga ideia que havia aqui mais. Ou não? É, mesmo estava a aparecer. E vão 30. 30 grafites feitos, né? Só faltam 70. É? Uau, loucura. Bem. Oh, está ali um gajo de moto. Espera aí. Oh, Chico Mitra. Ai, cheguei mesmo na voadora e roubo-te a moto. É... Pessoal, duas missões feitas neste vídeo. Eu acho que vou encerrar brevemente o vídeo, porque eu estou a tentar manter a... manter a cena de duas missões por vídeo. Portanto, eu já fiz duas missões. Ah, bem parecia que estava aqui o... que havia aqui outro tagzinho.
31, é? É, não tá nada mal. Para o que eu já não lembro... Pronto, eu não me lembro de todos os locais... De todos os... Não me lembro de todos os locais onde há... tags, pronto, das outras gangues. E então, pronto, vou fazendo as que me lembro. E assim 31... lembrar-me de 31 sítios, não está mal. Vamos dar aqui um passeiozito só antes de encerrar o vídeo. Vou dar mais um passeiozito só aqui pela cidade. 32, pá. Oh, mesmo na cara deles. Holy tripping, né? Ah, foste, amigo. Cá uns trocos, vá. É... Já tenho 16 mil. Aproveitar a apanhar aqui uns quantos traficantes para fazer dinheiro. É verdade, agora que eu me estou a lembrar... Eu acho que é neste beco... Oh, peraí, neste beco há aqui mais um traficantezinho, peraí. Ai. Opa! Querem festa, é? Chico para ti também, pá. Querem festa? Sai da frente, meu. Deixa eu ver. Ah, pois é. Tenho aqui dois tags para mandar abaixo. Eu estava-me a lembrar da missão de com o Ogilock, que tinha deixado dois tags aqui para trás. Pois é. Opa! E a Nepe, não quero morrer, que eu não quero ir parar ao hospital, meu. Fico sem as minhas armas todas. Mas é maluco. E a Nepe. Estou com pouca vida, não me vou armar em esperto agora. Não me vou armar em campeão, não. Bem. Vou voltar então para casa. E vou gravar o vídeo, pessoal, e encerrar este vídeo por aqui. Já é um vídeo um bocadinho mais curto, mas pronto. Também as missões, foi o que vocês viram, fáceis demais. Missões muito simples. E eu vou ficar com esta motinha, vou. Esta motinha, as motas são muito boas aqui no GTA San Andreas, eu gosto de conduzir as motas. Tá. Pronto. Vamos aqui agora ao... Dar aqui então... O save. O G-Lock, confirmar, ok. E... Está aí, malta. Está feito então aqui mais duas missões neste episódio. E eu vou ficar por aqui. Já sabem, deixem o vosso like se tiverem gostado do vídeo. Podem comentar também à vontade, o que quiserem. E é tudo. A gente vê-se então aí no próximo vídeo de GTA San Andreas. Tchau e até o próximo vídeo.